Mano, porque o país mais idêntico do mundo faz barulho quando você tá dormindo. Você tá bonitinho dormindo lá, até que acontece uma apocalipse de caos. Mano, a porta fica batendo, fica dançando, música alta, deixando o volume 1000 ou sei lá, 3000 ou 40.000. E mano, eu não tô dormindo. E eu não tô dormindo. Tô sobre. E quando acontece isso comigo, eu não vou dormir. Eu vou sobreviver uma apocalipse de caos. E outra, a pessoa fala assim, tô dormindo, acorda. Só que as pessoas não faz assim, faz gritando. Isso já acontece. E você tem um pai idêntico e faz isso com você? Comenta esse emoji aqui. Tchau.